Estou aqui para contar uma novidade muito importante para vocês. Para deixar todos os trabalhadores e trabalhadoras bem informados sobre os seus direitos, a nossa equipe de comunicação, junto com o jurídico aqui do sindicato, acaba de lançar a série Direito e Cidadania. Nesta série, vamos explicar de forma simples os seus direitos nas áreas trabalhista, penal, civil e previdenciário. Por exemplo, o que fazer se comprar um produto online e se arrepender? Se acontecer de alguém da sua família ser notificado para responder um processo criminal? Além, é claro, de saber mais sobre a sua convenção coletiva de trabalho e aposentadoria. Pensando nessa questão, convido a você a ficar de olho aqui nas nossas redes sociais. Quer saber sobre algum tema específico? Envie uma mensagem para nós aqui dos Químicos Unificados. Música.